A sua sessão causou algum problema que está afetando o prédio inteiro. É bom a gente achar a chefe. Você não esqueceu que tem uma chefe, né? Melanie LeMay, a chefona perfeccionista. Aqui, pegue seu comunicador, caso você se perca. Agora vamos embora. E olá pessoal, daqui é o APK mais uma vez e estamos mais uma vez aqui no Assassin's Creed. E ok, já temos... parece que fizemos um caosinho aqui na empresa. E pronto, já fizemos a primeira missão, pessoal, espero que tenham gostado. Vamos passar para a segunda. Estava armado com algum tipo de vírus. O seu trabalho é impedir essas coisas. Precisamos conter essas memórias genéticas e então destruí-las. Não, isolá-las. Eu quero estudar essas memórias. Mas... Com respeito, senhora LeMay, isso não foi um pedido. Você ouviu ele? Que seja. Preciso da sua cabeça oca emprestada. Tudo bem, senhora LeMay? Ah, olá. Isso pode parecer estranho, mas você vai trabalhar para... Empreiteiros que contratamos para, sabe, melhorar nossa segurança. Senhor Otzorberg e a senhora Violet da Costa. Me chame de Violet. Tenho que ver nosso pessoal e preparar um comunicado para a imprensa. Um comunicado para a imprensa. Fazer, okay? Vai, time. Vai, time. Yeah! Ok. Certamente você não é responsável por isso, mas foi você que deixou o vírus entrar. Então é justo que me ajude a removê-lo. O Sr. Borg quer que a gente reviva as memórias genéticas do Shay. Para isso, precisamos acessá-las pelo Helix. Está desligado. Precisamos reiniciar os servidores principais no porão. Acho que vou ter de ir com ela para algum lado. Cara, quem projetou esse vírus é um gênio. Ele não só restringe nosso acesso à nuvem, como é feito para foder os outros sistemas operacionais que regulam as funções do prédio. Melanie, os elevadores não funcionam. Estamos presos nesse andar. Merda. Mandarei as equipes de reparo agora. Tem um servidor de área funcionando nesse andar. Vai ter que servir por enquanto. Agente da Costa, quero atualizações regulares do seu programa. Ok. Parece que o ficheiro que nós estávamos a ceder tinha um vírus. E esse vírus afetou este prédio todo. Da Abstergo. Estou a tentar resolver, né? Que. Pouco a menina disse. Temos de restaurar o servidor. Ok, então vou seguir isto aqui, temos de ir por aqui, abrir esta porta, né? Ah, temos de ir por aqui se calhar. Vamos por aqui. E vamos reiniciar o servidor. Temos que reiniciar o servidorzinho. Brutal, nem o meu computador é assim. E agora o que é que eu faço, diz-me lá. É a palavra cada. Um raio e somente... Agora eu não sei o que é que tenho de fazer. É restaurar e isto aqui está a piscar, fazer bolinhas, mostrar tutorial. O que é que eu tenho de fazer? Selecionar anel. Ah, está bem. Ok, está bem. Estarei? Fiz bem? Nunca reparado. Ok, acho que parece que fiz bem. Oh, yeah! Os assassinos, vocês acreditariam que Al-Mualim foi um grande mentor que foi corrompido pela ganância e que ele conspirou com os templários para adquirir uma maçã do Éden. Eu, pelo contrário, vejo um líder astuto e sagaz. Um homem que usou seu melhor assassino, Altair Ibn Lahad, para eliminar seus conspiradores, para ficar com a maçã e conseguir garantir a paz mundial. Apesar de sabermos inequivocamente que Al-Mualim não era um templário, acho interessante que sua visão de paz estivesse mais alinhada com a filosofia dos templários do que com a dos assassinos. No passado, ambos os lados tinham o mesmo objetivo, a paz. Nossa única diferença era como escolhemos alcançá-la. Se Al-Mualim não tivesse sido morto por Altair e pudesse terminar seu plano, talvez não estivéssemos lutando agora. Foi somente depois que Altair reformou a Irmandade com seus novos ideais de livre-arbítrio que o conflito realmente aumentou e se espalhou pelo planeta. Pois se o chamado sábio da montanha pode ver as coisas do nosso ponto de vista, certamente o mesmo pode ser dito dos assassinos.
E parece que agora estava aqui a fazer. Temos aqui a ver. A começar aqui uma missão. Descobrir uma montanha que era mesmo sábio. Pessoal, vamos sair daqui. Parece que vimos um vídeo passado. Não sei se vocês jogaram Assassin's Creed o primeiro. Mas se jogaram, podiam. Pronto, percebem aí. Computadores reparados. Ok, tenho de reparar os computadores. Isto é a missão que. Pronto. Olá, está tudo bem? Ok, vamos lá reparar computadores. Já estou a entrar na minha área de trabalho. Reparação de computadores. Não? Ora, parece que afinal entrei. Eu fui logo fazer uma missão. E bem, Faz pessoal, muito vamos deixar esta missão para o próximo episódio. E Aquiles, até à próxima, pessoal. aqui é Não o se esqueçam de Ali. deixar um like Como e vão um as favorito e indústrias um comment. ocidentais? E vá, Temo PK que muito. vai-se embora. Fui! Eu sempre